Sejam bem-vindos, meus irmãos, a mais um dia de meditação do Evangelho aqui no Palavra Encarnada. Hoje, dia 29 de dezembro, terça-feira, vamos meditar o Evangelho que se encontra no livro de São Lucas, capítulo 2, versículos 22 ao 35. Então vamos chamar a presença do Espírito Santo e deixar que ele possa nos conduzir, nos revelar o que o Senhor de fato prepara como mensagem de salvação para as nossas vidas neste dia. Estamos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis, com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de suas consolações. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. O Evangelho de hoje diz: E quando se completaram os dias da purificação, segundo a lei de Moisés, levaram o menino a Jerusalém para apresentá-lo ao Senhor, conforme está escrito na lei do Senhor. Todo primogênito do sexo masculino será consagrado ao Senhor. Para tanto, deviam oferecer em sacrifício um par de rolas ou dois pombinhos, como está escrito na lei do Senhor. Ora, em Jerusalém vivia um homem piedoso e justo, chamado Simeão, que esperava a consolação de Israel. O Espírito do Senhor estava com ele. Pelo próprio Espírito Santo, ele teve uma revelação divina de que não morreria sem ver o ungido do Senhor. Movido pelo Espírito, foi ao templo. Quando os pais levaram o menino Jesus ao templo para cumprirem as disposições da lei, Simeão tomou nos braços e louvou a Deus, dizendo: Agora, Senhor, segundo a tua promessa, deixas teu servo ir em paz, porque meus olhos viram a tua salvação, que preparaste diante de todos os povos, luz para iluminar as nações e glória de Israel, teu povo. O pai e a mãe ficavam admirados com aquilo que diziam do menino. Simeão os abençoou e disse a Maria, a mãe: Este menino será causa de queda e de reerguimento para muitos em Israel. Ele será um sinal de contradição. Uma espada transpassará a tua alma, e assim serão revelados os pensamentos de muitos corações. O Evangelho de hoje nos traz a passagem bíblica onde é conhecido o título de Nossa Senhora da Luz, justamente porque aqui ela apresentou o seu filho no templo para que todos conhecessem ali Jesus como a luz do mundo. Todos conhecessem Jesus como a luz do mundo, aqui está diante do anúncio do profeta Simeão, que disse exatamente o sentido e a missão da vida de Jesus em favor da humanidade. Este menino é luz para as nações, sinal de queda de alguns e reerguimento de outros. Quando a gente lembra ali de como Nossa Senhora entoou Magnífica e ela mesmo profetizou isso, realmente pronunciou essas palavras quando estava cheia do Espírito Santo, louvando ao Senhor pela vinda do Messias a esta terra, nós entendemos que quando Jesus, ele traz à humanidade os pensamentos, o coração, os sentimentos de Deus, ele de fato nos ensina a como ir ao encontro e socorrer os mais humilhados. Jesus, ele quer estabelecer a justiça, a bondade, exatamente na carne que é a sua vida, porque ele anuncia com autoridade. Ele é aquele que foi enviado pelo Pai e quando fez todo o seu discipulado ali na vida pública, alcançou
os nossos corações, mas porque desde criancinha ele se colocava ali sob a guarda, sob a administração de bens da sua família e da sua mãe. Ele deu-se por inteiro à Nossa Senhora e conseguiu assim ser muito bem amado, muito bem educado e muito bem inserido no mundo por meio da humanidade dela. Pela força desse evangelho, nós também precisamos, assim como Simeão, sermos sentinelas dos valores que Jesus quis deixar nesta terra. Nós não anunciamos o que ele ainda vai ser, porque nós vimos quem ele é. Nós já conhecemos quem Jesus é. E porque já vimos e conhecemos, é aí que precisamos atualizar e não deixar morrer todo o sentido da sua vida ofertada. Quando assim nós assumimos na nossa carne essa palavra, esses sentimentos e pensamentos que o Senhor quis aqui, por meio dessa profecia de Simeão, deixar para mim e para você. Quando Jesus é um sinal de queda para alguns e de erguimento para outros, é sinal que Jesus não compactua com o pecado. E com a sua extrema mansidão e humildade, ele não deixa passar nada que impeça a graça de Deus. Porque com a autoridade que ele tem de Deus, ele delega também a mim e a você, nesses dias de hoje, a continuidade do que foi a sua vida nesta terra. E nós que estamos celebrando neste dia 29, ainda as oitavas de Natal, estamos em festa, meus irmãos. Estamos em júbilo, em alegria, porque pela vida de Jesus nós podemos anunciar tal como ele anunciou, vivendo, colocando em prática, assumindo os valores da boa nova que é a sua vida em favor da humanidade. Possamos também aqui, na outra parte desse evangelho, perceber que Simeão, ao mesmo tempo que narra todo aquele sentimento que ele tem pela vida de Jesus ter sido apresentada aos seus olhos, também coloca desde já o que irá acontecer com Nossa Senhora. E de certa forma, ele aqui também faz um pré-anúncio da Nossa Senhora Pietà, da Mãe da Piedade. Nossa Senhora que, porque ouviu e com fidelidade disse sim ao anjo, toda a graça da Anunciação permaneceu dizendo sim até o momento em que acompanhou Jesus no Calvário e teve ali uma espada transpassando o seu coração. E essa espada transpassando o seu coração deu a Nossa Senhora a graça de conhecer muitos segredos de muitos corações. Porque ela só conseguiu permanecer ali de pé como mãe dele, porque também se colocava obediente em um novo anúncio, como mãe da humanidade, como minha mãe e sua mãe. Ela conhece os segredos dos nossos corações e também coloca com muita piedade as nossas intenções a favor, apresentando ali ao Senhor, porque conhece no mais profundo do nosso coração a nossa sede de conversão. Então, celebrando ainda as oitavas de Natal, acolhendo toda a graça desse evangelho de hoje, façamos o santo propósito de, em júbilo e em alegria, assumir os valores da vida de Jesus. Não como quem anuncia que Jesus vai vir, o que ele será e como ele será, mas como pessoas que conhecem a pessoa de Jesus, porque tiveram um encontro com ele e querem que muitos outros também tenham esse encontro. Que a nossa vida seja assim uma ação de graças e um cântico entoado com gestos concretos de amor que gera a cultura do encontro dos mais pobres com toda a sociedade, porque aí também está um precioso tesouro da encarnação de Jesus. Jesus que se encarnou escondendo-se em um homem por 30 anos de uma vida submissa à sua mãe. E Jesus, que ainda está encarnado, escondido
em tantos e tantas irmãs que estão abandonados, que carecem de amor e da evangelização, que também anseia ir aos seus encontros. Façamos unidade com Jesus, querendo se encarnar nos mais pequeninos do Evangelho e, por isso, celebrar esse Natal, porque vivemos essa graça e colocamos isso em prática. Que Nossa Senhora possa interceder em nosso favor por esse santo propósito e nos ajudar a irmos até o fim, celebrando neste dia as oitavas de Natal com esse gesto concreto de amor por Jesus e pela humanidade. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Permaneceremos reunidos em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém.